Olá pessoal, vamos estar dando uma geral aí nas questões, mergulhando aqui, treinando, emergindo no tema de direito empresarial, as questões dos últimos concursos, para verificar como é que a banca tem cobrado, né, as questões de direito empresarial nessa nossa matéria, que normalmente ela é cobrada com base na legislação. Aqui e acolá também vemos a banca Sebrasp fazendo uma incursão também nos informativos do STJ. Por isso, aquilo que há de mais novo a gente vai estar trazendo aqui durante as questões que formos tratando aqui. Esperamos que nesse mergulho que a gente vai dar aqui na matéria de direito empresarial, a gente consiga estar junto com você aí, vendo as questões que podem ser objeto da prova. Eu sempre recomendo aos alunos de direito empresarial tentarem compreender a matéria com lógica. Há uma lógica bem perto da lógica matemática dentro do direito empresarial. Como o direito empresarial está muito próximo da economia, então ele trabalha muito mais com conceitos de eficiência do que de eficácia ou efetividade. Por isso mesmo, aproxima-se da lógica. Então vamos verificar aqui as questões e como é que a banca tem tentado aí dar um nó tático nos candidatos para poder ter aquela quantidade de aprovação que eles colocam lá como meta. Então vamos lá. Primeiro, a questão aqui, 2019, Sebrasp aqui do Defensoria Pública do DF. Uma sociedade limitada que possuía um único sócio administrador sofreu várias condenações judiciais para pagamento de dívida. Estou começando com o tema logo falência, para chocar de vez, né? Na ação de execução de uma dessas dívidas, não pagou nem depositou os valores que estavam sendo executados, nem nomeou bens à penhora. Lembre que a lei fala bens suficientes. Não basta nomear bens, tem que ser bens suficientes. Nós temos aqui a chamada tripla omissão do devedor, né? Tripla omissão. Ele deixou de fazer três coisas: pagar, depositar ou nomear bens suficientes à penhora. Essa tripla omissão, no processo de execução, autoriza a falência com base no artigo 94, inciso 2, da Lei 11.101, de 2005. Lembrando que falência não é estado econômico, é estado jurídico. Se enquadrar na hipótese legal, é possível a decretação. Então ele está aqui, ó, exatamente numa hipótese legal de falência. A pedido de um credor, foi decretada a falência da sociedade. A partir dessa situação hipotética, julgo o item que se segue. Infere-se da situação apresentada que o passivo da sociedade é maior que o seu ativo. A situação apresentada não fala isso. Fala que ele não pagou, não depositou, nem nomeou bens suficientes à penhora, e para decretar essa falência, o juiz não usou calculadora. A falência, vou repetir, é um estado de direito, não estado de fato. Se fosse estado de fato, aí realmente eu precisaria dessa demonstração de que o passivo é maior que o ativo. Não é por isso que ele está falindo, ele está falindo porque se enquadrou numa das 10 hipóteses legais de decretação da falência litigiosa. Ele se enquadrou e por conta disso, porque o direito entende que ele está falido, ele vai estar falido. Onde é que eu preciso demonstrar que o ativo é inferior ao passivo para poder decretar um estado de execução coletiva? Na insolvência civil, se a gente for lá para o 778, aliás, a partir do artigo 748 do Código de Processo Civil de 73, que está em vigor ainda, né? Se a gente for lá para o artigo 748 e seguintes do CPC de 73, que está em vigor por conta do artigo 1052 do CPC de 2015, a partir daqui a gente regula a insolvência civil. Na insolvência civil, sim. Na insolvência civil, eu preciso demonstrar estado patrimonial deficitário. Então, nessa questão, não infere-se isso. E ele não está falido porque tem ativo menor que o passivo. Não. Está correta a declaração de falência, porque ele se enquadrou na impontualidade judicial do artigo 94, inciso 2, que autoriza a falência. Lá diz exatamente isso. Considera-se falido o devedor que não paga, citado, né, na execução ou intimado no cumprimento de sentença, não paga, não deposita, nem nomeia bens suficientes à penhora. Isso já é suficiente para a decretação da falência. Então a questão está errada porque não se infere nada com relação ao patrimônio aqui. Então está aí errada a questão. Cuidado com isso, hein? Isso aqui é uma questão doutrinária, tá? Não é só lei. Mas se você sabe que a falência é estado típico, e nós temos 10 situações, né, para você saber quais situações são essas, dá uma lida no 94 da lei de falência, você vai verificar quais são os 5, os 10, aliás, lá no 94 nós temos 9 tipos, né, 94 nós temos 9 hipóteses de falência litigiosa. Todos são
todas são hipóteses de tipicidade da falência. Enquadrou ali, está falido, tá? E nós temos 167U, que é outra hipótese litigiosa, que é a falência transnacional, a falência requerida quando o devedor faliu fora do Brasil, e aí alguém aqui no Brasil pede a falência com base na decretação no exterior, também uma falência litigiosa. E nenhuma dessas situações exige questão patrimonial deficitária, tá bom? Não tem que ter passivo maior do que ativo, tá? Na sequência, acerca dos assuntos relativos ao direito empresarial, a banca CESP sempre começa assim, né, com romantismo, né? Julgo item a seguir. A falência incide tanto sobre a sociedade empresária regular quanto sobre o empresário de fato, mas a recuperação judicial beneficia somente os que praticam a atividade empresarial conforme a lei. Isso aqui está correto, gente. É, quando a gente vê a legislação falimentar, a gente vê o artigo 1º falando assim, ó, essa lei só se aplica a empresários, né, empresários individuais e sociedades empresárias, doravante denominados devedores. Bem, nós temos a regulamentação da sociedade em comum, que é uma sociedade empresarial sem registro. Ela pode ser simples também sem registro, né? E a regulamentação do empresário individual. E a questão do registro, ela é utilizada para quê? Para dar a esses agentes, né, uma proteção da legislação empresarial. Mas quanto à falência, eu não tenho tecnicamente uma proteção. De modo que, se eu pedir a falência de alguém que seja empresário, eu só tenho que provar que o sujeito é empresário de fato, tá? Ela vai alcançar o empresário, seja em sociedade, seja empresário individual, tanto de fato quanto o de direito. Ok? Podem falir, porque execução coletiva não é benefício, tá? Podem falir. Mas a recuperação judicial, para a recuperação judicial, o artigo 48 da lei vai exigir registro. E mais, registro que já esteja formalizado há mais de 2 anos. Então, para falir, não precisa ter registro. Realmente, a sociedade empresária é regular e é de fato, vão ser alcançados pela falência. Mas a recuperação judicial só vai beneficiar quem pratica atividade empresarial conforme a lei, ou seja, registrado, funcionando regularmente. Está correta a questão, ok? Seguindo aqui. Uma questão agora mais longa, essas aqui são aquelas que vêm para cansar o candidato, mesmo para fazer o candidato sofrer um pouquinho, né? Acerca, ó, questão do promotor, né? Juiz, promotor, o pessoal gosta disso aqui, tá? São mais questões mais longas e com itens alternativos. Acerca das associações, olha o tanto de assunto junto aqui, associações, habilitação de crédito na falência, recuperação judicial e título de crédito. Julgue os itens a seguir de acordo com a jurisprudência do STJ. Pediu aqui STJ, normalmente súmula ou repetitivo já, incidente de demanda repetitiva. Vamos verificar aqui. A regra do Código Civil que prevê a responsabilidade subsidiária dos sócios de sociedade simples, caso os bens da sociedade não lhe cubram as dívidas, aplica-se às associações civis. Não, gente. Na associação civil, a regra é que os associados são irresponsáveis. Irresponsáveis. Ok? A sociedade simples, os sócios, quando o código, quando o contrato social da sociedade simples prevê responsabilidade subsidiária dos sócios, eles vão assumir mesmo uma responsabilidade patrimonial que pode ser limitada ou ilimitada, dependendo do contrato social. Nas associações, nós não temos essa responsabilidade dos associados. Apesar de sociedade simples regida pelo direito civil e associações também pelo direito civil, uma tem fim lucrativo, a outra não tem. Tá? E essa que não tem, em princípio, todos os associados são irresponsáveis. Em razão da sua natureza alimentar, os créditos decorrentes de honorários advocatícios se equiparam aos trabalhistas para efeitos da habilitação na falência. Jurisprudência tanto do STJ quanto do STF. Um detalhe, assim como o crédito trabalhista na primeira categoria do quadrilhão de credores, tem um limite de 150 salários mínimos, ou seja, o trabalhista paga ali até 150. O que passar disso, né, o excesso será quirografário. A mesma coisa acontece com o honorário advocatício. Ele é equiparado ao crédito alimentar e sendo equiparado, ele não pode ser pago na totalidade. Ele tem que ser pago igual o crédito alimentar é pago, até 150 salários mínimos na primeira categoria. Ok? Então está correta número 2, ele equipara mesmo. 3. É legítima a cláusula de plano de recuperação judicial que suspenda o protesto apenas em relação à sociedade empresária em recuperação, sob a condição resolutiva do cumprimento do plano de recuperação,
mas que mantenha ativo o protesto existente em relação aos cobrigados. Perfeitamente. Inclusive, isso aqui é súmula do STJ, súmula 581, onde o STJ reitera o que está dito na lei, que os credores não perdem contra os devedores solidários o direito de continuarem com a cobrança da dívida, pelo caminho que tiver. Se estiver executando, continua executando, se quiser protestar, pode protestar. Então, o cobrigado vai pagar a dívida integral. A sociedade empresária em recuperação, normalmente, ela vai pagar a dívida por um valor menor. Né? E aí o credor não vai poder ser prejudicado. Súmula 1581 reitera isso. Então está correta o número 3. Número 4, a mera vinculação da nota promissória a contrato de abertura de crédito não é apta a retirar a autonomia do referido título. O contrário, a súmula 258 do STJ, ela que vai dizer isso, né? 258, vai dizer que a nota promissória vinculada a contrato de abertura de crédito em conta corrente não goza de autonomia em face da iliquidez do título que origina. Então, está dizendo que aqui está dizendo que não é apta a retirar a autonomia. É sim, a vinculação da nota promissória ao contrato de abertura de crédito retira-lhe a autonomia. É bem simples, o contrato de abertura de crédito em conta corrente, gente, nesse contrato, o devedor assina uma nota promissória em branco. Para quê? No contrato aqui, o saldo devedor pode evoluir, o saldo cheque especial, né? O saldo devedor evolui. De repente o devedor não paga mais, aí o banco faz o quê? Encerra a conta, porque não tem mais como cobrar aquilo, calcula unilateralmente o valor do saldo devedor, calcula de forma unilateral o saldo devedor, e por que faz isso e lança na nota promissória que foi assinada em branco, o STJ fala assim, ó, como foi preenchido unilateralmente pelo banco, não tem como falar em liquidez, porque o valor é lançado unilateralmente, não quer dizer que o devedor assume essa obrigação. Ok? Então estão corretas 2 e 3, corretas 2 e 3, letra C, a questão, o item correto. Para bater o gabarito, vamos verificar. O gabarito é letra C. Tá? Se alguém está acompanhando aqui, vamos fazer um aqui com vocês aí que estão acompanhando. Nós temos aqui outro defensor público de 2017. Considerando que tenha sido decretada a falência de Roma e Cia Limitada, sociedade André Roma e Bruno Silva, administrada apenas por André, julgue os itens a seguir. Na situação apresentada, os sócios deverão ser citados individualmente para apresentar contestação acerca dos termos da ação falimentar. Certo ou errado aí? Coloca C ou E, gente. Quem está aí assistindo, dá ó, um segundo, dois segundos, três. Coloca aí. Certo ou errado? Tem que citar tanto o André Roma como o Bruno Silva, e é uma sociedade limitada, um LTDA, tá? Tem que citar os dois. Bem, onde é que nós temos essa obrigatoriedade de citação dos dois ou dos sócios para acompanhar o processo de falência? Ou para responder o processo de falência? O artigo 81 da Lei de Falência, 11.101 de 2005, afirma que... É isso, Ana, certinho. Foi em cima aí, depois eu coloco a resposta aí. Ei, Francisco, espera aí, Francisco. Você tá atrapalhando aí? Olha só, não deu certinho. Ó. A Ana está certa aí, ó. Então é bom que eu tenha aqui, está empatado, né? 1-1. Vamos ver quem acertou aqui. O artigo 81 fala que se a sociedade tem sócio de responsabilidade ilimitada, aí sim, se o sócio é responsabilidade limitada, todos serão citados. Todos citados. Aí só para exemplo de doutrina, né? Porque na parte a gente não encontra, mas imagina uma sociedade em nome coletivo, que é aquela em que todos os sócios respondem ilimitadamente. Ela tem o sócio 1, ela tem o sócio 2, ela tem o sócio 3. Alguém pede a falência da sociedade. Quantos réus nós vamos ter nesse processo? Está aqui o credor pedindo a falência. Nós vamos ter nesse processo 4 réus. Quem são os 4 réus? Eu vou ter o sócio 1, o sócio 2, o sócio 3 e a sociedade 4. Por quê? Nessa sociedade todos os sócios respondem ilimitadamente. Aí sim, eu tenho que citar todos eles. No caso da Roma e Companhia Limitada, pessoa jurídica, ela é que vai ser citada. Na pessoa de quem ela é citada? Do sócio administrador, o André Roma. O André não está sendo citado. Ele vai receber a citação, mas a citação que ele está recebendo é porque ele apresenta a sociedade. Não é ele que está recebendo. Ele recebe em nome da Roma e Companhia. Então, não tem que ser citado. Os sócios não deverão ser citados. Nenhum deles, nem o André, nem o Bruno. Quem vai ser citado é só a pessoa jurídica, uma vez que esses sócios respondem limitadamente, ok? Então, o item, quando fala que os sócios deverão ser citados, ele está completamente errado. Tá? Então, coloquei isso aí. Ó.
Então, e ficou 2-1, gente. Ei, Francis, você induziu a Márcia aí. Então, 2-1, está certinho, estava errada a questão aqui. Agora, cuidado que lá o Sebrae pode colocar uma sociedade num coletivo, tá? Se foi num coletivo, tem que citar os sócios também. Inclusive, eles vão falir junto com a sociedade. Essa sociedade aqui, se decretar falência, serão 4 falidos. Eu vou fazer 4 massas falidas subjetivas, todos os credores dos 4, e vou pegar os bens dos 4 também, ok? Então, coloquei errado, está aí, ó, bateu errado também. Vamos fazer essa próxima aqui também, porque depois vai ser de item. Vamos ver se a gente consegue acertar mais essa aqui, ó. Outra chance. Agora vamos para a parte geral do direito empresarial. Com relação à teoria da empresa e ao empresário individual, julgue os itens a seguir. A teoria dos perfis da empresa de matriz italiana concede, ok, doutrina, tá? Sebrae usando doutrina. Concebe o fenômeno da empresarialidade como multifacetário ou poliédrico. Isso é expressão, inclusive, de Aschini, Alberto Aschini, que é o autor da teoria da empresa, em 1942, apresentou ao Congresso italiano para incluir no Código Civil. E conseguiu, tá? Destacando-se nessa teoria os perfis fenomênicos subjetivo, funcional, objetivo, corporativo e cosmopolita. Eita, a gente fez tudo certinho até aqui, ó. Poderia estar fazendo essa aqui não, viu? Esse cosmopolita é que acaba com tudo, gente. Cosmopolita é uma das características do direito empresarial. O direito empresarial é cosmopolita por quê? Porque não existe ilha, país que seja uma ilha no mercado. Os países todos estão juntos. O mercado, ele é cosmopolita, ele é internacional. Então, as regras do direito empresarial, elas primam por manter uma sintonia com o direito internacional, já que o comércio, já há muito tempo, tirando alguns países do mundo que se isolaram, o comércio é transnacional. Como o comércio é transnacional, é preciso trazer uma espécie de identificação das normas de um país com as do outro. E hoje é o grande desafio do direito empresarial, é justamente fazer essa concatenação das normas. Os países que mais identificam suas normas com as outras, mais se dão bem no mercado. Então, cosmopolita é uma característica. Agora, subjetivo, funcional, objetivo e corporativo são os 4 perfis da empresa, como diria Aschini, são os 4 perfis da empresa. Tá? Só para lembrar rapidamente o que são eles, o perfil subjetivo fala das pessoas envolvidas, desde o empresário que organiza a atividade até os empregados prepostos que vão atuar para poder a empresa funcionar. Toda empresa tem ao menos uma pessoa contratada para fazer o serviço. Funcional, há um padrão, uma rotina, um estilo de trabalho que a empresa adota desde o começo, de modo que ela pode até abrir franquia, que onde ela estiver no mundo, ela vai estar trabalhando da mesma forma, porque há um padrão estabelecido pelo empresário para o funcionamento da empresa. O perfil objetivo é o estabelecimento, conjunto de bens que a empresa usa para poder exercer sua atividade. Corporativo tem a ver com o lugar da empresa no mercado, com as relações hierárquicas que ela tem com fornecedores, consumidores, com bancos, com outros empresários, com o próprio Estado. Isso é o perfil corporativo. Mata aqui a questão e o que torna ela errada é justamente ter entrado como perfil da empresa uma característica do direito empresarial que não tem nada a ver com o perfil da empresa. Se eu disser que a empresa é cosmopolita, eu estou dizendo que ela é do mundo. E ela não é do mundo, ela é do dono dela. Né? Ela é da comunidade dela, da coletividade dela, não do mundo. Tá? Então, o item está errado porque colocou aí o cosmopolita. Tá? Mais uma questão, essa aqui deixa você responder, é mais curtinha, né? Vamos verificar o que o CESP está querendo pegar todo mundo aqui. Ó. Direito empresarial, julgue o item a seguir. Pode-se conceituar a empresa, opa, essa aqui eu quero que vocês respondam mesmo, como sujeito de direito que desenvolve atividade econômica organizada para a produção ou a circulação de bens e serviços. Isso aqui é o texto do artigo 966 do Código Civil e que copia o conceito de Aschini para a empresa, tá? Aí eu pergunto aqui, tá certo ou errado isso aqui? Coloca um C ou um E aí para eu ver. Essa aqui, eu falo que isso aqui é um peguinha clássico de concurso, toda aula que eu vou dar em semana de preparação, no intensivo, eu coloco essa questão, e eu já vou fazer o desenho aqui para mostrar para vocês, para poder vocês me dizerem o que é isso. Não quero responder não, né? Quem errou não está andando aqui, pode colocar no site aí, diz aí, C ou E. Podemos conceituar a empresa como sujeito de direito que desenvolve atividade econômica organizada para a produção e circulação de bens e serviços? Vou começar a mostrar para você aqui, ó. O desenho da empresa é esse aqui, ó. Atividade econômica organizada para a produção ou circulação de bens e serviços. Isso é empresa. A empresa é a atividade. Essa empresa é organizada e é capitaneada pelo empresário. Gente, quem é pessoa é o empresário. O empresário é que é o sujeito de direito. Tá?
a empresa, ela é uma universalidade de fato. Eu posso até colocar assim, é um instrumento, é uma estrutura montada para garantir a produção e circulação de bens e serviços para dar lucro para o seu titular. Então está certo ou está errado isso aqui, quando eu digo que empresa é sujeito de direito? Não, gente. Olha, a comparação que eu faço na graduação, para os alunos aprenderem, eu falo assim, ó, compare o empresário com um motorista e a empresa com um automóvel, com um carro. Tá? O motorista dirige o carro para alcançar o destino. O empresário dirige a empresa para alcançar o lucro. Assim como o carro é o instrumento de transporte do motorista, a empresa é o instrumento de lucro do empresário. Ok? Então, empresário é ser humano, é ser, é pessoa. É pessoa. Empresa é instrumento. Ok? Então, o item está... Jonas, vamos lá, Jonas. Você está na baleia. Jonas, sai da baleia e olha o que eu estou falando aqui, ó. A empresa, eu posso conceituar como sujeito de direito? Eu estou dizendo aqui, ó, a empresa é a atividade, que tem por titular um empresário. O sujeito de direito é o empresário, gente. Olha, empresa não tem CNPJ, não tem personalidade jurídica, não é um ser a quem o direito atribui personalidade. Empresa é instrumento. Tá? A gente coloca assim, eu sei que a gente erra por isso, né? No colocar a gente fala assim, aquela empresa está cheia de dívida. Volta a tela aqui, eu quero que vocês me verem aqui, ó. Quando você diz que uma empresa tem dívida, você está dizendo que a estrutura, o prédio com o empregado dentro, com estoque, com organização, essa estrutura tem dívida. Eu estou dando um exemplo aqui, ó. A empresa está para o empresário, assim como o carro está para o motorista. Assim como o motorista usa o carro para se transportar, o empresário usa a empresa para lucrar. Toda dívida que foi gerada no transporte, na direção do carro, toda a multa, todo o crédito por Uber, que vamos imaginar que ele transporta passageiros, créditos e dívidas vão ser de quem? Do carro? Não. Esses créditos e dívidas vão ser de quem? Do motorista. Porque o motorista é sujeito de direito. O carro é só o instrumento que ele usa para transportar pessoas. Põe isso agora na empresa. O empresário é como se fosse o motorista da empresa, a empresa é como se fosse o automóvel. Então, quem dirige a empresa, toma decisões, contrata, demite... paga, recebe, é o empresário, dentro da estrutura da empresa. A empresa é a estrutura para fazer pagamentos, para receber pagamentos, mas quem está pagando é o sujeito de direito, que é o empresário ou a sociedade empresária. A empresa é só a estrutura, a empresa é só aquela atividade organizada que está produzindo, fazendo circular bem serviço e está sendo usada para o empresário alcançar lucro. Entenderam? Então, a ideia aqui é assim, ó, quando a gente simplifica e consegue enxergar a empresa como instrumento, tudo facilita. Empresa pode falir? Não, gente. Quem falha é o empresário. Ó. Tanto que quando fale, deixa eu até separar aqui, ó. Quando fale, a gente separa aqui o empresário da empresa e pega aqui essa estrutura todinha, ó, e vende isso aqui, tenta vender porteira fechada no leilão, né? Faz um leilão lá na falência e no leilão vende para um arrematante. Com o sonho de que esse arrematante restabeleça a atividade. Só que agora ele quer o dono. E ele paga dinheiro aqui para quê? Para que o falido pague, a sociedade empresária falida pague para os seus credores e a empresa é vendida inteira. Como é que a gente diz que a falência, diz o artigo 75 da lei de falência, a falência ela visa preservar a empresa? Fala, meu Deus, o texto do artigo fala bem assim, ó, a falência, ao afastar o empresário da empresa, visa otimizá-la e preservá-la. Porque, de repente, ele está sendo quem está estragando tudo. Quando eu leilo a empresa no leilão, um arrematante vem e compra, de repente ele salva essa empresa. Além chega a dizer que esse arrematante pode até contratar os empregados que eram do outro empresário falido. Ok? Então, para a gente entender, se empresa é o instrumento, empresa não pode ser sujeito de direito. Sujeito de direito é empresário. Então, ó, empresa é pessoa. Desculpa, empresário é pessoa, empresa é coisa. Empresa não pode ser sujeito. A empresa o que é? Aí sim, ó, daqui para frente está o conceito de empresa. Ó, atividade econômica organizada para a produção ou a circulação de bens e serviços. Aqui está certinho, típico do SEBRASP. Ele coloca uma frase longa, certinha, bonitinha, que o candidato já li isso, está certo. Só que ele está dando ao objeto a titulação de sujeito e depois descreve o objeto. Quando a gente vê o artigo 966, lá está dizendo assim, ó, o empresário, aí sim, ó, o empresário é a
pessoa que, ó, empresário, aí é sujeito, tá vendo? O empresário é a pessoa que exerce, aí emenda aqui, ó, atividade econômica organizada para produção e circulação de bens e serviços. Ok? Então a questão está errada porque, de novo, empresa é instrumento, empresa é atividade. Empresário é que é pessoa, empresário é que é sujeito. Aí só volta a imagem aqui, só para você entender o que eu estou falando, já coloquei na tela aí, ó, está errado, só para bater o gabarito. Mas olha aqui, quando você diz, você entender o que eu estou falando, quando você diz que uma empresa tem dívidas, isso, no vulgar a gente fala isso, tá? Empresa não tem dívida, quem tem dívida é o dono dela, porque ela é atividade. Mas quando você fala que uma empresa tem dívida, é mesmo que você dizer que um carro tem dívida. Eu já vi alguém falando assim, ó, compra esse carro aí não, que ele está cheio de dívida. E de vez em quando eu paro para pensar como é que seria um carro cheio de dívida. Pensa, depressivo, fumando, né, fumaçando. Pensa uma ação contra a empresa, uma ação contra o carro. O réu é o carro. Pensa o carro na sala de audiência, tentando fazer um acordo. Não tem condições, gente. Fica até absurdo. E eu dou exemplo do absurdo para você nunca mais errar. Empresa não fale, quem fale é empresário. Empresa é atividade, empresa não é pessoa. Se liga que você não vai errar nunca, é só entender, tá bom? Por isso que eu falo, empresarial vai com lógica que você chega longe. Teoria da empresa, mais uma vez, empresário individual, julgo que você está seguindo. Considere que Mário é empresário individual. Ó, Mário, gente, se o Mário é empresário individual, o Mário é uma pessoa natural que exerce atividade em nome próprio. Mauro não é pessoa jurídica. Procura na lista do artigo 44 do Código Civil se tem lá um empresário individual como pessoa jurídica de direito privado. Não tem. Você vai lá no 44, tem associação, fundação, sociedade, partido político, organização religiosa, tinha Ireli foi revogada. Você vai encontrar, não vai encontrar empresário lá. Empresário individual é pessoa natural, apesar de ter que adotar a CNPJ para identificar as atividades que são da empresa, os bens que ele está comprando para a empresa, as dívidas que ele está fazendo na empresa. Então, toda dívida, todo bem, todo contrato que ele faz para a empresa, ele usa o CNPJ. Então, o Mário, que é pessoa natural, quando ele atuar comprando comida para a casa dele no supermercado, ele vai usar o CPF dele. Quando ele comprar arroz, feijão e tal para o restaurante, ele é dono de um restaurante. Arroz, feijão, carne para o restaurante, ele vai usar o CNPJ, ok? Comprou um carro para transportar as coisas do restaurante, usa o CNPJ. Comprou um carro para transportar a família, usa o CPF. Então, considere que Mário, empresário individual, casado sob regime jurídico da comunhão parcial de bens, o Mário, ele é casado com Maria. E ele tem ali a empresa individual dele, tá? Maria não é sócia, tá? Ele é casado com Maria, e o regime de comunhão parcial de bens. É isso que está falando aqui, tá? Pretenda hipotecar bem imóvel constante do patrimônio da empresa. Opa, se esse bem imóvel é constante do patrimônio da empresa, ele foi registrado no CNPJ, não no CPF do Mauro, mas no CNPJ. Apesar de ser pessoa natural, ao colocar no CNPJ, ele está dizendo que destinou esse bem para a atividade empresarial, tá? A fim de obter empréstimo, ele vai oferecer empréstimo bancário para a aquisição de maquinário. Então, ele pretende dar hipoteca o bem imóvel que está no CNPJ, com o objetivo de expandir a prestação dos serviços empresariais. Nesse caso hipotético, a prévia averbação da autorização conjugal no cartório de imóveis não suprirá específica outorga conjugal para prestação de garantia. Aqui está dizendo que ele tem que ter outorga conjugal da Maria, a Maria tem que concordar com a hipoteca, com gravar, com ônus reais, com ônus real, né, o bem imóvel. Então ele precisaria da outorga da Maria. E não adiantaria ela ter deixado já lá uma autorização prévia dizendo que ele pode fazer isso. Gente, as duas coisas estão erradas. Não precisa nem de outorga, nem de autorização. Tá? A prestação, o bem imóvel que pertence ao CNPJ pode ser hipotecado. Ele fala com todas as letras. Está aqui, ó, vamos lá. O Mário montou aqui a empresa dele. Aqui está a empresa. Comprando e vendendo e tal. E o Mário tem aqui a sua vida particular. Como é que ele demonstra para o fisco e para todo mundo que ele está comprando ou vendendo ou fazendo qualquer negócio que envolve a empresa ou a vida particular? Toda vez que a vida particular usa CPF. Toda vez que é dívida da empresa, na atividade empresarial, desculpa, ele usa CNPJ. Tá? Ele está aqui como empresário individual. Como empresário individual, ele é pessoa natural. O que está dizendo aqui? Ele pode ter um imóvel aqui que é bem de família, que ele comprou no CPF e ele mora com a Maria. E ele pode ter um imóvel aqui que ele comprou no CNPJ. Para quê? Para ser a sede da empresa.
A lei diz que ele pode alienar, ele pode gravar de ônus reais, pode fazer o que ele quiser com esse bem imóvel que está no acervo da empresa, sem necessidade de outorga, sem necessidade de consentimento do cônjuge. A Maria não precisa nem ficar sabendo que ele vendeu, ok? Agora, esse bem aqui, aí sim, está no CPF, para negociar com esse bem imóvel, só com outorga, tá? E a lei fala assim, gente, independente do regime de bens, pode ser qualquer regime de bens, o Mário não vai precisar da outorga conjugal para vender o bem imóvel, ó, detalhe, constante do patrimônio da empresa, portanto, registrado no CNPJ, repito, ok? Esse item está errado, porque não precisa da outorga conjugal, a disposição clara está no artigo 978 do Código Civil, ok? Então, errado, tá aí, vamos bater o gabarito, tá errado. Vamos lá, pegadinha, aí o Jonas caiu mesmo, né, Jonas? É assim mesmo, a gente vai rápido, a gente lê errado. Na verdade, aqui, ó, quando eu li essa questão pela primeira vez, eu falei, é o conceito de empresa, porque eu foquei aqui. Só que essa palavrinha mata, empresa não é sujeito. Então, é isso que o Sebrae faz muito isso. Coloca algo lindo que você já memorizou, não sabe onde é que foi. Eu li isso de jeito penal, mas não foi empresarial. Mas e ele coloca o que é bonito perto de uma mentirinha. Muda só um detalhe. Então, aqui de novo, está errado, porque não precisa de outorga. Empresário individual não precisa de outorga conjugal para vender os bens que compõem o acervo da empresa. Cuidado que o Sebrae pode colocar um bem particular, tá? Ou colocar dois bens e um pode, o outro não pode. Cuidado. Se liga aí. Agora, uma questão aqui bem interessante do procurador do TCDF. É uma situação hipotética que veio com várias perguntas na sequência. Três amigos, e esse tema tem caído muito em concurso, tá, gente? Formaram uma sociedade empresarial e registraram como Andrade, Almeida e Abreu. Os temas colocados estão sendo muito cobrados. Nesse caso aqui foi limitado, foi registrado. Tem um que eles colocam três amigos que não registram. Esse aqui registraram. Então eu tenho uma LTDA, que é composta por três sócios, né? Andrade, Almeida e Abreu. Todo mundo com o mesmo nome, né? Andrade, Almeida e Abreu. Depois dos 6 anos de atividade empresária, o senhor Andrade faleceu. Então, Andrade morreu. O senhor Abreu tornou-se incapaz devido a um acidente. O Abreu está aqui. Vou colocar um relâmpago para lembrar que ele está incapaz, né? Deu um choque na cabeça e ele ficou incapaz por algum motivo. Havia expectativa de recuperação da sua capacidade com o tempo. Então, o Abreu ficou incapaz e o Andrade faleceu. Quem está integral aqui na sociedade é o Almeida. A sociedade, então, passou a enfrentar dificuldades. No quinto ano de atividade, a sociedade era enquadrada como empresa de pequeno porte. Opa, se ela era um EPP, empresa de pequeno porte, isso quer dizer que ela faturava entre, é um N aqui, tá? Entre 360 mil reais e um centavo a 4 milhões e 800 mil reais ano. Para ser EPP, tem que faturar desse valor, 360 mil a 4 milhões e 800. Mais de 360, porque 360 é ME, né? A ME, ela vai, um faturamento até 360 mil. O faturamento ano, tá? Então, ele faturava, no quinto ano estava enquadrado como EPP, o faturamento nesse patamar aqui. No sexto ano calendário, sua receita bruta anual caiu para 300 mil reais. Opa, ficou abaixo da EPP e ficou dentro do limite da ME. Isso no sexto ano, isso foi constatado. Preocupado, um credor ponderou, durante negociações ao longo do sétimo ano, calendário, já no sétimo ano, que apenas a penhora da própria sede do estabelecimento alcançaria valor necessário para fazer frente às dívidas da empresa. Ok? Aí, à luz da legislação aplicável ao caso, julgue-se a seguir a respeito da situação hipotética. Essa frase vai aparecer nas próximas questões, em todas elas, tá bom? O registro da empresarial na junta comercial representa autorização estatal para a constituição da empresa e a formação da pessoa jurídica? Não. A legislação brasileira não exige autorização prévia para que as empresas abram. Essa é a regra.
Excepcionalmente, nós temos a possibilidade de empresas nacionais terem que pedir autorização para determinadas atividades. O cara vai enriquecer urânio, ou aí tem que ver, né? Vai explorar o subsolo, opa, tem que ver, né? E as estrangeiras, todas que querem funcionar no Brasil, todas têm que pedir autorização, mas isso é exceção. O registro, gente, nada mais é que a formalização da atividade pelo empresário para que ele possa desfrutar dos benefícios da legislação tributária, empresarial, previdenciária e assim por diante. Não é uma autorização estatal, registro não é autorização estatal, o Brasil não exige autorização. Tá? É uma formalização que vai garantir acesso aos benefícios da legislação empresarial. Portanto, o item está erradíssimo. A questão está errada, para confirmar, está aí, erradíssima. Mesmo exemplo, vamos direto agora para o enunciado aqui. Em observância ao princípio da veracidade, o nome Andrade deve ser obrigatoriamente excluído da firma social. Só para aproveitar o desenho, né? O Andrade foi o que faleceu, de fato. O nome dele não pode ficar aqui, gente. O princípio da verdade e veracidade informa que o nome da empresa deve refletir o que efetivamente ela é. Se eu mantenho o nome do Andrade aqui, eu estou dizendo que o Andrade está vivo. Tá? Então, com base no princípio da veracidade, o nome do Andrade tem que sair, sim, da firma social, porque no nome empresarial deve estar constando aquilo que coincida com a verdade. Então, esse item está certo, está certíssimo. Vamos lá para mais um enunciado com a mesma questão. O texto diz... Conclui-se que os documentos relativos à constituição da referida sociedade foram objeto de matrícula no registro público de empresas mercantis e que os livros empresariais devem ser submetidos à autenticação como requisito extrínseco de regularidade de escrituração. Gente, aqui foi uma questão cafajeste, né? Porque a gente usa a expressão registro, matrícula, arquivamento, como se fosse sinônimo, mas não é não, gente. Ó, a junta comercial, ela pratica três atos básicos. A junta comercial é quem executa o chamado registro público de empresas mercantis. Esse registro público de empresas mercantis, ele é, na verdade, um cadastro, ele é igual ao CNPJ. Só que no lugar de cadastrar pessoa jurídica, ele cadastra pessoas mercantis, empresas mercantis. Quem alimenta o registro público de empresas mercantis é a junta comercial. Lá no CNPJ, né, quem alimenta é a Receita Federal, não é isso? Quais são os atos que a junta comercial pratica? Ela pratica três tipos de atos básicos. Ela faz arquivamento, um ato que ela pratica se chama arquivamento. O outro ato que ela pratica se chama matrícula. E o outro ato que ela pratica se chama autenticação. E é tudo muito distante do outro, tá? Arquivamento, atos constitutivos e alterações contratuais das pessoas jurídicas, dos empresários. Atos constitutivos e alterações são arquivados na junta. Matrícula quem é? Alguns profissionais que têm que ter registro na junta comercial. Por exemplo, alguns profissionais liberais. O tradutor tem que ter registro na junta. O leiloeiro tem que ter registro na junta. O trapicheiro, despachante formal, tem que ter registro na junta. Matrícula é para alguns profissionais e não para a empresa. E a autenticação, aí sim, livros e documentos. Olha o que a questão está dizendo. Ela está dizendo que os atos constitutivos foram levados para matrícula na junta. Não é matrícula, é arquivamento. Ó, conclui-se que os documentos relativos à constituição da referida sociedade foram objeto de matrícula. Não, foram objeto de arquivamento na junta, foram arquivados lá. Tá? Atos constitutivos e alterações, está aí, ó, atos constitutivos e alterações, arquivamento. Aqui está dizendo que houve matrícula, então o item está errado. O livro está certo, ó, os livros empresariais devem ser submetidos à autenticação. Sim, livros e documentos são autenticados, tá? Então também está errado esse item. Agora mudamos, vai voltar daqui a pouco uma questão, para poder ficar contextualizado, a gente faz daqui a pouco. Diga para mim se isso aqui está certo ou errado, vou esperar aí o certo e errado de vocês aí. Relativamente ao direito empresarial, o julgo que está a seguir, aquela introdução poética, né? Em 2021, tá, gente? O fato de uma pessoa natural ter contribuído para o bom êxito da formação da empresa não poderá servir de justificativa para que o seu nome conste do nome empresarial, se este for da espécie denominação. De fato, na denominação não se insere nomes de pessoas, essa é a regra.
Qual é o tipo de nome empresarial em que eu vou usar o nome de pessoas, o nome dos sócios? Eu só vou usar o nome de sócio na firma social. Ok? Então não é para colocar o nome de sócio. Só que a questão está dizendo assim, ó. Uma pessoa natural, um ser humano, contribuiu para o bom êxito da formação da empresa, ajudou ela a ser constituída. Mas o fato de ele ter feito isso não pode servir para que o nome dele entre na denominação. Certo ou errado? Estão com medo agora, né? Então eu quero responder. Bem, tanto o Código Civil quanto a lei das SAs dizem uma só, a mesma coisa, quando você tem a mesma situação. O que é que dizem os dois? Pode sim. Você pode homenagear uma pessoa natural que foi o cara responsável pela formação da empresa, foi o cara que ajudou a liberar a legislação, correu atrás. Esse sujeito pode ter o nome dele, sim, colocado na firma. E o fato do nome dele estar na denominação não desnatura esse nome. Lembram que uma SA, ela escreve o nome dela, a denominação dela, SA alguma coisa SA no meio, SA alguma coisa SA no final, vai ter sempre o SA para dizer que é uma SA. Ou a expressão companhia no começo do nome, ou a expressão companhia no meio do nome, identifica um SA. Se aparecer o nome de alguém aqui, uma pessoa natural, eu não posso supor que esse sujeito seja um sócio dessa sociedade. Eu tenho que supor que ele é alguém que está sendo homenageado por algum motivo, porque ajudou na constituição da empresa. Quando fala que não poderá servir de justificativa, a questão fica errada, porque pode sim, pode colocar nome de sócio mesmo para homenageá-lo. Né? Certo, gente? Não poderá? Não. É errado, gente. Certo se dissesse que pode colocar o nome do sócio. Tá? Então o item está errado. Aqui dizendo que não pode, então, como pode, errado, o item está. E vamos para mais um. Aí, de novo, a galera apareceu aqui, ó, o Andrade de novo, o Andrade, o Almeida, o Abreu, no outro contexto agora. Vamos aquela de nome, né? Fizemos duas de nome. O referido credor, quem é o credor, gente? O credor que falou que só seria possível pagar as dívidas se penhorasse a própria sede do estabelecimento, né? Para pagar essas dívidas, porque aí alcançaria o valor necessário para fazer frente às dívidas. O referido credor não logrará êxito na penhora que mencionou, pois é impenhorável a sede do estabelecimento. O STJ tem jurisprudência, tem súmula, só não vou, o número agora me escapou, mas tem súmula do STJ que diz que é legítima a penhora do estabelecimento comercial, da sede do estabelecimento. Pode piorar tudo. Não existe norma de impiorabilidade para os bens que compõem o acervo da empresa. Ainda não, o Brasil não tem isso. Então, quando está dizendo que não logrará, sim, é possível piorar, porque o STJ disse que é legítima, mesmo que se inviabilize a atividade empresarial, o STJ está dizendo que pode. Então, o item também está errado. Mais uma que está errada aqui, porque eu não posso penhorar esse estabelecimento. Mais uma com os três aqui. Essa questão foi bem, bem exploradinha, tá? A queda da receita bruta anual fez que a empresa passasse a ser legalmente considerada microempresa no sétimo ano. Aí, olha como é que é fácil entender isso, gente. No quinto ano, ela estava enquadrada como EPP. Isso quer dizer, então, que ela faturou mais de 360 mil e menos, ou até, né, menos ou igual, né, igual ou menos 4 milhões e 800 mil. Então, está enquadrado como ME. Aí, como EPP. No sexto ano, o faturamento foi 300 mil. 300 mil é faturamento de ME, só que ela é EPP. Com esse faturamento, ela não pode continuar como EPP. Quando é que eu corrijo isso? No primeiro dia do mês de janeiro do ano seguinte. Então, é no sétimo ano que ela vai começar o ano como ME, porque o faturamento do ano anterior não enquadrou ou desenquadrou ela do faturamento de uma EPP. Tá? Então, está certinho quando fala aqui que ela se enquadra, ela será considerada legalmente
microempresa no sétimo ano do calendário, porque no sexto eu constatei que o faturamento caiu. Então, essa aqui está certa, né? Tem que ter alguma coisa certa nesse negócio. Está aí, certo item. Vamos seguir aqui agora, mais uma questão, para a gente poder fazer o máximo possível aqui. Estamos viajando com tudo aqui, né? Vai em falência, vai em nome. Considerando que o que prevê a Lei Complementar 123, esse aqui é o Estatuto da Microempresa, tá? Estatuto da ME, que é que regula, inclusive, esses enquadramentos aqui, tá? Esse enquadramento, num ano, no outro, tudo é a Lei Complementar 123. Está sendo sempre cobrado em concurso, tá? Uma questão normalmente tem caído. E a Lei Complementar 116, essa aqui é que criou o MEI, Microempreendedor Individual. E suas alterações, julgo dito a seguir. As cooperativas de consumo podem aderir ao regime tributário diferenciado do Simples. Bingo! Certíssimo! E detalhe, é o único tipo de cooperativa que pode se enquadrar. O povo adora essa questão aqui. Eu recomendo sempre, nessa lei aqui, a pessoa ler o artigo 3º, que é o que fala do enquadramento. Inclusive aquelas faixas de valor, essas 4.800.000 e tal, está tudo aqui no artigo 3º, dizendo quem pode ser meu EPP. Mas não é o 3º que me interessa tanto. O que mais me interessa é o parágrafo 4º. Porque no parágrafo 4º aparecem os excluídos. Quem não pode ser? Quem não pode ser MEPP? E aí, dentro dos excluídos estão as cooperativas. As cooperativas não podem ser MEPP, salvo as de consumo. Isso o povo pergunta, mas parece que todo concurso o pessoal quer lembrar isso. Está certíssimo. Só pode ter cooperativa de consumo. Então, a UNB pegou o único... O CESP, né? Pegou, o SEBRASP pegou o único exemplo em que a cooperativa pode ser ME. Com relação ao estatuto também, ó, de novo, estatuto da ME e EPP, lei complementar, a ME e a EPP, vejam que o SEBRASP gosta do tema, ó. Se você olhar direitinho, ele está nos últimos anos, ó, perguntando direto, tá? A ME e a EPP, que tem sócios domiciliados no exterior, não pode fazer uso do Simples Nacional. Exatamente. Se os sócios estão domiciliados no exterior, eles não podem fazer uso do Simples Nacional, por quê, gente? O Simples Nacional é uma política pública de desenvolvimento nacional, né? Então, o empresário, a empresa tem que estar no Brasil. Então, é como se, olha só, só estão domiciliados no exterior, estão gastando o dinheiro que eles ganham aqui no Brasil, lá no exterior. E eles estão se beneficiando do Simples Nacional, que é feito para quê? Para justamente ter uma renda melhor e reinvestir no Brasil, e comprar no Brasil, e gastar no Brasil. Como ele está lá fora gastando lá fora o lucro que ele recebe, então ele não pode valer do Simples Nacional, porque ele não está cumprindo a finalidade da legislação. Está correta essa questão. Agora uma questão de múltipla escolha, para poder, né, aliviar. E vocês vão responder aqui, essa aqui você pode responder, tá? Para efeito da Lei Complementar 123, mais uma vez, ó, observados os limites da receita bruta e os demais requisitos legais, considera-os como microempresas, além da sociedade empresária, quem mais pode ser microempresa MEPP? Gente, o artigo 1º, o artigo 3º que eu mencionei lá, ele está bem claro, ele fala assim, quem pode ser MEPP? Ele fala assim, ó, empresário individual, lá ainda tem Eireli, a Eireli foi revogada, mas ela está lá no artigo 3º, tá? Aí assustem, né? A sociedade empresária também e a sociedade simples. Então, esses aqui que podem ser. Aí o parágrafo 4º, vai excluir alguns, né? Mesmo sendo isso aqui, pode ser excluído se enquadrar no parágrafo 4º. Então, a questão está dizendo isso, ó, além da sociedade empresária, já mencionou a empresária, quem mais pode ser enquadrado na Lei Complementar 123? A sociedade por ações? Não. Essa está excluindo o parágrafo 4º. Se é SA, gente, está bem, não precisa de incentivo, não. Então, onde tiver SA aqui, a gente pode eliminar, né? Aqui está a sociedade por ações, pode ir embora também. Apareceu duas vezes, então não é nem o item A, nem o item E. A sociedade simples, ela, a sociedade simples, ó, de fato, ela pode se enquadrar, está vendo? Sociedade simples. A empresa de responsabilidade limitada, a IRELI, também está lá na lei dizendo que pode. E o empresário, e o empresário. Aqui apareceu o individual, de responsabilidade limitada. E o empresário, exatamente da lista. Aqui é o empresário individual, tá? Está sozinho, mas para mim tinha a palavra individual. Mas está exatamente o rol. Olha aqui, ó. Empresário individual, está ele aqui. Eireli, está ela aqui, apesar de revogada, tá? não existe mais. Sociedade simples, está ela aqui. Então a letra B está correta. O que está errado na C? Sociedade simples, ela está. Eireli está. E as cooperativas que não servem de consumo. Opa! Só as que servem de consumo, por isso está errado. Está vendo? Olha como é que o pessoal gosta disso, ó. De novo, 2019, Sebrae perguntando. A Eireli, o empresário e as cooperativas que não servem de consumo. De novo, o que está mudando aqui? Só é que, no lugar de colocar sociedade simples, colocou o empresário, tá? Mas a cooperativa que não serve de consumo está errado. Então, letra B, o item correto, tá? Seguindo aqui, para a gente fechar mais uma questão,
nosso horário está indo embora, mas vamos ter mais uma questão delimitada aqui. Assinar a opção correta acerca das responsabilidades do sócio nas sociedades empresárias personalizadas. Como é que fica a responsabilidade dos sócios nessas personalizadas? Na sociedade limitada, a responsabilidade de cada sócio é restrita ao valor de suas cotas, em princípio, sim, independentemente da integração. Opa! Gente, na limitada é assim, ó, cada sócio responde pela sua cota diretamente. Pela cota diretamente. Vou colocar assim para ficar mais claro, né? Pela sua cota diretamente. Pela cota dos demais, ele responde solidariamente. Ou seja, vai responder pelo total do capital social. Então, se o capital social vier todo integralizado, se os demais sócios integralizaram, aí ele responde só pela cota dele. Mas se os outros não integralizaram, eles respondem pela cota dos demais. Na sociedade de comandita por ações, somente o acionista tem qualidade para administrá-la. Ok. E como diretor, responde solidária e ilimitadamente pelas obrigações da sociedade. Ele responde subsidiária, solidária e ilimitadamente. Faltou subsidiária. Tá? Ele só vai responder depois que acabar o patrimônio da sociedade. E esse sócio que se torna diretor, ele é o sócio comanditado, que vai responder ilimitadamente, exatamente porque é comanditado, mas só depois que o patrimônio da sociedade vier a ser todo consumido. Na sociedade do nome coletivo, a responsabilização do sócio pelas obrigações sociais está limitada às suas respectivas cotas. Não, ela é ilimitada, não limitada à cota. Na anônima, a responsabilidade dos acionistas está limitada ao preço de emissão das ações subscritas ou adquiridas. Exatamente, é o que está no artigo 1º da Lei das SAs, 6.404/76. Na sociedade de comandita simples, os comanditados respondem somente pelo valor das suas cotas. Não. Seria aqui, quem responde só pelas cotas são os comanditários. Ó, para nunca errar no concurso. Então a gente fecha aqui, ó, a letra D está errada. Fecha com essa questão. Diz o seguinte, para nunca errar no concurso. Apareceu a sociedade de comandita, dois tipos de sócio. O comanditado, coitado, em caso de quebra, responde com tudo que tem. O comanditário, o otário, só responde pelo valor das suas cotas. Ok? Com isso fica aí essa imersão nessas questões, todas as SEBRAF, são questões que estão se repetindo mais no concurso. Espero sucesso na sua preparação. Até a posse. Valeu, gente.